Jesus pode escrever a sua história de dor. Olha o que ele fez comigo. Oh. A chance de dar tudo errado era tudo que eu tinha em mim. Mas olha o que ele fez comigo. No olhar eu carregava um pouco de morte, e a minha festa tava tão vazia de sorriso. E quando eu pensei que o rio ia secar, vai fazer assim com a sua família hoje. Um dia já cansado eu disse: Pai, não quero ser mais prisioneiro da maldade. E ele me chamou de filho. Tem algum filho de Deus aí? Pedi perdão, me humilhei, chorei como eu chorei. Deus sabe como eu chorei. E ele foi fiel comigo. Põe a sua mão no seu coração assim, ó. Arrancou aquela tristeza que doía. Me lavou com o seu sangue e perdoou. A minha festa agora é sem de sorriso. Olha o que ele fez comigo. Vai fazer assim com a sua família hoje. E ele é meu melhor amigo. Viver com meu Jesus é as forças e clame a Deus, é que ele escuta o grito do seu fraco coração. Vai lá, Belo Horizonte. E agora eu tenho vida e uma história. Thank you.
dia já cansado disse, pai, não quero ser mais prisioneiro da maldade. E ele me chamou de filho. Pedi perdão, me humilhei, chorei, como eu chorei. E ele foi fiel comigo. Aquela tristeza que doía, me lavou com o seu sangue, perdoou. A minha festa agora é cheia de sorriso. Olha o que ele fez comigo. E vai fazer assim contigo hoje. E ele é meu melhor amigo. Viver com meu Jesus é lindo. Vem, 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 vem. Junte suas forças e levante as mãos e clame. Ele escuta o grito do seu fraco coração. Ele escuta o grito do seu fraco coração. Fechadas, fechadas assim, ó. Levante as mãos fechadas, junte as suas forças e clame a Deus comigo. Junte suas forças e clame a Deus. Ele escuta o grito do seu fraco coração. Ele escuta o grito do seu fraco coração. Escrevendo os dedinhos, escrita pelo dedo de. Escreve, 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 escreve. Escrita pelo dedo de Deus. E um 2011, lindo, lindo. 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017. Levante os dedinhos, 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 dedinhos. A história da sua família, a história da sua casa, a história de toda a sua parentela, a partir de agora é escrita pelo dedo do Espírito Santo e ninguém pode mudar isso. Escrita pelos dedos de quem?